Boa noite a todos. Nós vamos dar continuação ao nosso estudo sobre 4 fogueiras mencionadas na Bíblia. E hoje vamos considerar a segunda dessas fogueiras e se quiséssemos dar um título eu poderia chamar-lhe a fogueira da restauração. Pedro está assentado à volta dessa fogueira juntamente com mais 6 discípulos. E essa fogueira foi acendida pelo Senhor Jesus na praia junto ao mar de Tiberíades. Jesus ressuscitado. Sobre as brasas estava a ser grelhado o peixe que os discípulos tinham acabado de pescar. Quando, depois de terem feito tentativas para pescar alguma coisa, Jesus da praia fala com eles, está a uma distância relativamente curta, faz-se ouvir e diz que eles lançarem a rede para o lado direito, e eles fazem isso, e as redes enchem-se de peixe. E Jesus disse-lhes, quando eles chegaram à praia, para que colocassem sobre as brasas, na fogueira que ele tinha acendido, para grelhar esse peixe. Havia também pão. Enquanto as chamas iam crepitando, havia silêncio. Comiam o peixe, comiam o pão, e eu acredito que os discípulos estavam comprometidos. Havia um certo desconforto. Eles lembravam-se do seu comportamento quando Jesus foi preso e todos fugiram. Mas o mais comprometido de todos, com certeza, que era Pedro. Aquela fogueira lembrava-o de outra fogueira, onde dias antes ele também estava assentado, a fogueira dos escarnecedores, a fogueira no meio do pátio do sumo sacerdote, onde ele negou Jesus, dizendo que não o conhecia, praguejando. Era um silêncio constrangedor para os discípulos. Mas Jesus deixou-os comer. E nós lemos em João capítulo 21, versículo 15, depois de terem comido. Depois de terem comido, perguntou Jesus a Simão Pedro. Jesus já tinha estado com eles 2 vezes após a sua ressurreição. Mas não tinha tocado no assunto, não tinha falado particularmente com Pedro acerca dele o ter negado e acerca do modo como ele o negou. Mas agora, Simão, quando estava ali, enquanto aquela fogueira, as chamas crepitavam, Simão tinha um sentimento, ele tinha a certeza que seria ali que Jesus o iria confrontar. E quando Jesus se dirige a ele, pelo nome, Simão não ficou surpreendido. Jesus disse a Simão: Simão, filho de Jonas, amas mais do que estes outros? E ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. E ele lhe disse: apacenta os meus cordeiros. Tornou a perguntar-lhe pela segunda vez: Simão, filho de João, tu me amas? Ele lhe respondeu: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: pastoreia as minhas ovelhas. Pela terceira vez Jesus lhe perguntou: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro entristeceu-se por ele lhe ter dito pela terceira vez: tu me amas? E respondeu: Senhor, tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. Jesus lhe disse: apacenta as minhas ovelhas. Aqueles que sabem grego dizem que Jesus, nas primeiras 2 vezes que lhe faz a pergunta se Pedro o amava, o Senhor usou um termo agapéu, que nos fala acerca do amor maior, que está sempre relacionado com o amor de Deus por nós. E Jesus usa esse termo. A resposta de Pedro foi: Senhor, tu sabes que eu tenho uma afeição por ti. E a terceira vez que Jesus pergunta, ele usa o termo que Pedro usou na resposta. Ele usa na pergunta: Simão, tu tens afeição por mim? E Pedro fica triste. Mas não tenho coragem para dizer: Senhor, tu sabes que eu te amo, usando o termo do amor maior, agapéu. Ele diz: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu tenho afeição por ti.
E o Senhor disse-lhe: apacenta os meus cordeiros, pastoreia as minhas ovelhas. Quais as lições? As lições que nós podemos tirar deste acontecimento que teve lugar à volta, desta conversa que teve lugar à volta daquela fogueira, é que tudo aquilo que nós semearmos, nós vamos colher. E mais, é uma questão de tempo, mas vamos ser confrontados com o Senhor em relação a isso. Nós às vezes pensamos que passa o tempo e o tempo faz esquecer. Se calhar foi isso que David pensou depois de ter adulterado. Ele tenta esconder o seu pecado, mas ao fim de um ano aparece lá em casa, lá no palácio, aparece Natã, que o confronta com o seu pecado. E se não for antes que nós sejamos confrontados, um dia no tribunal de Cristo, o Senhor vai nos confrontar com isso. Essa é a primeira lição. E 2 vezes que o Senhor esteve com Simão Pedro, mas não lhe diz nada. Eu não sei se eventualmente Pedro pensou que o Senhor iria deixar passar em branco. Talvez não, talvez sim, a gente não sabe. Mas nós, uma coisa sabemos. Mais tarde ou mais cedo, o Senhor vai nos trazer à memória. Vai nos falar acerca desse assunto. Através da sua palavra, através de uma mensagem que nós ouvimos, de uma leitura que nós façamos, através das circunstâncias. E nós vamos relacionar automaticamente com aquilo que nós fizemos. E mais, e ficamos sem dúvida, estamos a ser confrontados pelo Senhor. Quando Jesus teve a conversa com Pedro dizendo que ele o iria negar 3 vezes, Jesus deu-lhe mais informações. Ele disse que Satanás pediu autorização a Jesus para que Pedro fosse peneirado. E Jesus disse: mas eu orei por ti, para que a tua fé não desfaleça. Isto é, para que tu não ficasses caído, por outras palavras. As tentações fazem parte da nossa caminhada cristã. O diabo vai-nos armadilhando o caminho. Às vezes somos nós próprios, outras vezes são os outros. Mas neste caso, Pedro foi peneirado pelo próprio diabo, por Satanás. A tentação é algo como inevitável na nossa vida. Eu sei, o Senhor Jesus Cristo disse: vigiai e orai para que não entreis em tentação. Mas, mais tarde ou mais cedo isso vai acontecer. E às vezes é um dia mau, em que a tentação é maior do que nunca. Em que, por assim dizer, o forno aquece 7 vezes. E até podemos cair. Mas a questão é, podemos ter a certeza que o nosso advogado que está à mão direita de Deus e que intercede por nós, e ele já orou até mesmo antes da nossa queda. Para quê? Para que nós não ficássemos caídos para sempre. Eu orei para que a tua fé não desfalecesse. Mesmo quando nós já não temos forças para orar, quando nós se calhar até já não acreditamos que seja possível as coisas voltarem a ser aquilo que eram. Lembremos-nos disto. Nós não evitamos a queda, não evitamos a tentação e a queda, mas nós também não evitamos que Jesus ore por nós. Ele está a orar por nós, vivendo sempre para interceder por nós. Podemos contar com isso e animar-nos com isso. E Pedro foi restaurado. E a prova que ele foi restaurado é que o Senhor disse-lhe: apacenta os meus cordeiros, pastoreia as minhas ovelhas. Outra lição. Para aqueles que têm responsabilidade na obra de Deus, na igreja. As ovelhas e os cordeiros não são nossos. Jesus reforça dizendo: são meus. Apacentai o rebanho de Deus que está entre vós. Não por torpe ganância, mas de ânimo pronto, servindo de exemplo ao rebanho. É o mesmo Pedro que ouviu isto da parte do Senhor, que na sua primeira carta, no capítulo 5, escreve estas palavras deste momento. Terceira e última lição. Nós não pertencemos ao número daqueles que dizem: façamos mal para que venham bem. Pequenos, para que depois a graça abunde. Paulo diz: se nós pensarmos assim, a nossa condenação é certa. Mas as nossas quedas
mesmo tendo caído nas armadilhas do diabo, o Senhor pode usar não somente para a nossa bênção, ficando a conhecer mais o Senhor, a sua misericórdia, a sua graça, mas também poderemos ser úteis aos outros, com a nossa própria experiência. Porque Jesus disse a Pedro, quando tu te converteres, fortalece a teus irmãos. Fortalece a teus irmãos que porventura estão caídos. Porque se assentaram na roda dos escarnecedores. Porque caíram numa tentação, seja ela de que natureza for. E pensam que a sua vida espiritual acabou ali, que o seu ministério acabou ali. Não, Pedro, passado uns dias, está no dia de Pentecostes. E está a pregar. E há cerca de 3.000 homens que se convertem. O ministério dele não acabou. Recomeçou. Mas não vamos pensar, então podemos pecar à vontade, porque o meu ministério continua, o meu relacionamento com Deus continua, o meu testemunho na obra continua. Não vamos fazer isso. Mas o mandamento é, filhinhos, não pequeis, mas se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, o Senhor Jesus. Mas a ordem é, não pequeis. Que o Senhor nos dê graça, e dá, para não cairmos. Mas se cairmos, forçosamente, não tem que ser o fim do nosso ministério. Porque ainda continua a ser verdade, quando abunda o pecado, que nós não queremos praticar, superabunda a graça de Deus. E aqueles que caíram podem ser restaurados. E a eles o Senhor poderá dizer outra vez, para eles apacentarem os cordeiros de Deus, os seus cordeiros, para pastorear as ovelhas do seu rebanho. Que o Senhor nos abençoe.